a gente tá com um aplicativo muito legal pra você que quer aprender inglês ou quer aprender outra língua. É um aplicativo chamado HiNative, até mais de 100 línguas pra você 110 línguas pra você aprender, gente! É muito incrível, mano! Gente, esse aplicativo a gente vai mostrar um pouco pra vocês como funciona. Olha que legal, você clica no aplicativo HiNative, aí você pode clicar em perguntar, e a gente vai clicar em como se diz isto. E aí eu posso fazer uma pergunta como que diz a palavra em inglês, que é no caso a língua que eu escolhi. Se você escolheu espanhol, ou chinês, japonês, qualquer língua, você pode colocar como que fala na língua que você escolheu. Eu quero bolo, vamos lá, eu quero bolo. Aí beleza, quando eu mandar essa pergunta, vai aparecer para os nativos, para qualquer pessoa. Se você sabe inglês, você vai lá e responde como que significa eu quero bolo. E aí você vai saber como que significa essa frase em inglês. Olha só que maravilha. Gente, e aqui no HiNative também tem uma ferramenta que eu gostei muito. Ó, você vai lá em perguntar e ali está escrito isto soa natural? Gente, essa ferramenta é muito legal, eu vou explicar pra vocês. Você vai clicar aqui, ó, pra escrever. Aí tem um áudio, sabe? Um microfoninho. Você vai clicar nele. E aí você clica nele, você fala inglês, né? Ou no idioma que você quiser, no que você colocou. Aí você fala a palavra, pá. E aí você vai perguntar, isto soa natural? Aí os nativos do idioma que você colocou vai falar se está artificial, se está natural, se está bom, se está legal. Então, mano, eu gostei muito disso. Eu vou tentar fazer uma aqui. I am a animal. Rude, você sabe que isso em inglês significa eu sou um animal, né? Você é o quê? Não, você! Não, você acabou de falar... Que ligeiro! Gente, esse aplicativo tá disponível para iOS, Android e também computador. Não perca tempo, baixa o HiNative, o link vai estar aqui na descrição. Vai lá e já começa a aprender a língua que você deseja tanto, está querendo tanto aprender. Yes! Já tô aprendendo! Aí, esse é o DJBF e tu tem que respeitar, tá? Tá feliz, hein? Ah, não, já é prova de inglês e eu não entendo nada, não. Por favor, passa a resposta, me ajuda aí, João. Eu não entendo essa questão. Por favor, só passa essa, passa a resposta, João. Vai estudar para fazer a prova, pra ver se fica inteligente. Name significa nome, então escreve o nome na frente. Falo mais nada não, se vira e aprende. Só vou fazer minha prova, pois sou inteligente. Só vou fazer minha prova, pois sou inteligente. Vai estudar para fazer a prova, pra ver se fica inteligente. Name significa nome, então escreve o nome na frente. Falo mais nada não, se vira e aprende. Só vou fazer minha prova, pois sou inteligente. Só vou fazer minha prova, pois sou inteligente. Tá vendo? Ah não, já é prova de inglês, eu não entendo nada não. Por favor, passa a resposta, me ajuda aí, João. Eu não entendo essa questão. Por favor, só passa essa, passa a resposta, João. Pega a visão, pega a visão. Vou estudar para fazer a prova, pra ver se fico inteligente. Descobri o HiNative, vou aprender inglês perfeitamente. O idioma que você quer, você pega e aprende. Vou colocar espanhol, que eu gosto perfeitamente. Vou colocar espanhol, que eu gosto perfeitamente. Vai estudar para fazer a prova, pra ver se fica inteligente. Name significa nome, então escreve o nome na frente. Falo mais nada não, se vira e aprende. Só vou fazer minha prova, pois sou inteligente. Só vou fazer minha prova, pois sou inteligente. Tá sendo? Ah não, é prova de espanhol e eu não estudei nada não. Por favor, passa a resposta, me ajuda aí, Ruizão. Eu não entendo essa questão, por favor, só passa essa, passa a resposta, Ruizão. Pega a visão, pega a visão. Vai estudar para fazer a prova, pra ver se fica inteligente. Nome significa nome, então escreve o nome na frente. Falo mais nada não, se vira e aprende. Só vou fazer minha prova, pois sou inteligente. Só
passei minha prova, pois sou inteligente. Comigo, mano. Oh, valeu. Mano, desculpa. Eu devia ter te ensinado, mano. Mano, desculpa.